Daí, pessoal, vamos dar um voo agora para ver aí como é que foi a situação das queimadas ontem à noite aí. Atravessou o Rio Uruguai. Olha aí Itapiranga lá, pessoal. Rio Uruguai aí também. Vamos dar um voo e vamos ver como é que foi a queimada aí nesse local ontem à noite. Deu um sufoco pro pessoal controlar o fogo aí. Muito seco tudo, né? Imagina. Inclusive o nosso Rio Uruguai aí, ó. Olha, continua aquela situação há muitos dias, né? Aí vamos dar um giro aqui então. Lá Itapiranga. Estamos no Rio Grande Amado. Olha só, vamos ver aqui. Foi nesse mato aqui, pessoal. De noite parece que aparece mais, né? Vamos ver aí. Mas foi muito fogo, pessoal. Teve um grande susto aí. Aqui, ó. Olha aí. Próximo ao parque de máquinas aí. Parque de máquinas é ali. E logo ao lado, na estrada que vai para o Remanso do Uruguai, diz que iniciou o fogo, né? Vamos ver aí. Foi por aí, né? Ele queima por baixo, né? À noite a gente consegue visualizar bem a situação do fogo. Você viu nas imagens ontem à noite, né? Que a gente gravou aí. Vou descer um pouco mais aqui. Foi nesse mato aqui. Eucalipto, né? Eucalipto quando tá. Ele seca muito as folhas e qualquer fogo aí parece que queimou até pertinho do parque de máquinas ali, ó. Olha os ônibus lá. Olha essa região toda aqui. Você viu ontem as imagens, né? Vou baixar um pouquinho mais aqui. Aqui, dá pra ver bem, ó. Deixa eu me posicionar melhor aqui. Ali o asfalto, 163. Ali em cima. E o fogo passou por aqui, ó. Foi bastante realmente aí, ó. Perto das casas aí, pessoal, informação que tivemos que teve três casas aí próximas, né, que tinham o risco de pegar fogo. Bombeiros de Itapiranga e de Tenente Portela também estiveram no local auxiliando nos trabalhos aí. Envolveu muita gente. Olha aí. Vamos dar um zoom aqui no meio desse eucalipto aqui para ver como é que ficou a situação. Olha, consegue visualizar? Começou bem perto da casa ali. Próximo ao parque de máquinas, pertinho ali, ó. Olha isso. Que perigo. Olha. Para as casas próximas aí. Né? Descer um pouquinho mais.
Aí subiu aqui no meio do Calipial e saiu próximo a 163 aqui na estrada. Aí então, para você o registro do que fez aí, né? O fogo a noite passada que envolveu bombeiros de Itapiranga e Tenente Portela e vários populares aí do município, da prefeitura aí. Também populares, vizinhança, todo mundo preocupado, né? Com as residências próximas também. Pequeno foco de incêndio que causou todo esse transtorno aí. Então todo cuidado é pouco, né, pessoal? Nesta época do ano. Aí Barra do Guarita, ó. Vamos ver o mirante lá em cima. Nossa Senhora dos Navegantes, tá onde lá? No alto do morro, ó. Barra do Guarita. Travessia da balsa aí, flagrante nesse momento também. Travessia da balsa. E aí, Itapiranga, JBS. Tirar o zoom agora, né, pessoal? Aí, ó. JBS. Dando um giro aqui, Barra do Guarita. Rio Grande do Sul, né? Nós estamos aqui na divisa de estado. Dois estados aí. Rio Grande do Sul ali. Rio Uruguai bastante baixo. E aqui, Santa Teresa baixa, Santa Teresa alta aí, ó. Menor. E aqui o nosso majestoso. Vamos dar um zoom aqui também. Olha, pessoal. Olha a situação. Inscreva-se no nosso canal do YouTube, pessoal, aí. YouTube, Facebook. A gente vai mostrando para você as imagens da nossa região. Olha o canal do rio ali. Somente o canal, né? Muito bem. Bom final de semana a todos. Obrigado por seguirem a gente aí. Ok, pessoal? Valeu.